Olá, tudo bem? Qual que é a melhor estratégia para você perder gordura no abdômen? Para definir melhor o abdômen, para perder percentual de gordura, aquela gordura mais localizada na barriga que te incomoda mais, tá? A estratégia melhor para perda de peso no geral é sempre, é lógico, tem que existir o déficit calórico. Então, para você poder perder gordura, principalmente gordura localizada, você tem que ter déficit calórico. Você vai perder gordura global e nisso o percentual também de gordura localizada vai diminuir, facilitando então a definição, por exemplo, da abdômen. Para a gente poder ter então a definição do abdômen, você também tem que ter um ganho de massa, porque muitas vezes, se você estiver com sarcopenia ou déficit de massa muscular, seu abdômen pode estar mais plano, mas não vai ter tanta definição. Então, a estratégia também é associar ao déficit calórico você ter um aumento do exercício localizado. A princípio, você só fazer abdominal, você não vai perder gordura na barriga. Você vai preparar o músculo para quando existir a perda da gordura localizada, da gordura abdominal. Aquele músculo vai ser mais proeminente e os vincos, as marcações vão ser melhores um pouco, tá? É mais ou menos o que acontece, por exemplo, com a lipo HD, aquela lipo mais para desenhar o abdômen. Ele é retirado as localizadas em torno da musculatura, em que existe um desenho, né, uma lipoescultura naquele local em que os músculos, pelo menos na onde era para ficar, a topografia muscular fica mais proeminente. Tá? Então, se você tiver um ganho de massa muscular local, depois que houver a perda de gordura, aqueles interespaços vão ficar mais proeminentes e você com certeza vai ter mais definição, tá? Então, a gente deve fazer o déficit calórico. Uma das estratégias que ajudam ainda mais a definir, por exemplo, é o jejum intermitente. Só o jejum intermitente em si vai fazer com que você tenha melhor definição abdominal. Ah, mesmo se não tiver déficit calórico, mas naquele momento que você está em jejum intermitente, naquele momento que você está em período de jejum, você teve menor estímulo do carboidrato, menor estímulo da glicose, que é um soluto que junto com a insulina puxa água. Então, quanto menor estímulo de insulina, melhor estímulo de carboidrato no seu organismo, menor vai ser a absorção de água, menor retenção, então fica menos embaçado o abdômen. Então, um dia que a pessoa geralmente acorda, e olha, o abdômen está um pouco sequinho, durante o dia ele vai embaçando, é por causa desses estímulos de gordura localizada, estímulo de retenção hídrica, de sal também, tá? Então, o jejum intermitente associado com um déficit calórico pode ser legal, muito legal, dependendo da pessoa e dependendo do que ela precisa, tá? De suplementação, eu não indicaria, por exemplo, a princípio, a pessoa que está buscando uma definição, está buscando uma perda ponderal e uma proeminência melhor das fibras. Às vezes eu não indicaria nessa pessoa que quer ter perda de peso a creatina, por exemplo. A creatina é muito boa, né? Seu corpo mesmo produz, seu pâncreas, seu fígado, ele produz creatina, mas em quantidade que às vezes não é tão legal como você gostaria de receber no dia a dia. Então, às vezes você suplementa a creatina e a melhor é aquela que tem o selo de Creapure, é a monoidratada, é a que tem mais estudos e a que a gente vê melhor benefícios. Quando a pessoa tem que tomar ela, geralmente é num quadro mais de hipertrofia, num quadro de ganho de massa muscular, que com certeza sim vai ter um pouco de retenção hídrica, principalmente intramuscular. No processo de emagrecimento, a gente quer que a pessoa tenha mais energia e a fosfocreatina libera o fosfato para o ADP se tornar ATP lá no ciclo de Krebs, ou seja, lá dentro da sua casa de moeda, a moeda será mais produzida, que é a moeda da energia, que é o ATP, será melhor produzida se ela tiver a matéria-prima, que é o fosfato, né, junto com o fósforo, junto com a creatina, por exemplo, que carrega mais fosfato para dentro da célula muscular. Mas a princípio, se a pessoa está querendo mais definição abdominal, às vezes ela pode segurar a princípio esse uso da creatina para na fase de hipertrofia, no ganho de massa magra, no ganho de massa muscular, às vezes a gente entrar e às vezes precisa sim da saturação no início, tá? Então, se a pessoa está buscando perder gordura abdominal, perder barriga, a princípio a gente dá uma seguradinha na creatina. E o whey? Será que eu posso tomar whey? Depende do seu aporte
diário de proteína, tá? Sim, a pessoa vai precisar de um aporte de proteína de no mínimo, eu acredito que no mínimo a gente deveria consumir 1 grama de proteína por quilo de massa magra, tá? Então, às vezes você não tá batendo as suas proteínas no dia a dia e quando você sair daquela estratégia de jejum intermitente, acabou seu jejum no dia, às vezes é legal a gente quebrar o jejum com substâncias de alto valor biológico para o seu organismo. Por exemplo, a melhor proteína de maior absorção de suplemento que a gente sabe, que é a proteína do soro do leite. Existem as suplementos de proteína, por exemplo, da ervilha, da carne de vaca, né, que é o beef protein, né, que não é o whey protein. O whey protein é o whey, ele vem da proteína whey, do soro do leite, é o que tem maior valor biológico para o seu organismo. Então, os estudos estão mais localizados nele e a gente vê que ele tem melhor resposta que as outras fontes de proteína. Então, se a gente tem um déficit calórico global e a gente precisa de suplemento proteico, desde que conte junto nesse déficit calórico, encaixe a suplementação de proteína, a melhor seria a whey protein, tá bom? Certo? Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já não esquece de compartilhar aqui para mais pessoas ficarem sabendo como desinchar o abdômen e qual a estratégia melhor para isso.